um corpo foi encontrado às margens do Ribeirão Três Bocas, já chegando lá no Tibagi, na zona sul de Londrina. O homem estava com mãos e pernas amarrados e um peso preso ao corpo dele. Por causa do adiantado estado de decomposição, não foi possível definir a causa da morte. O corpo foi resgatado pela equipe do Corpo de Bombeiros e encaminhado ao Instituto Médico Legal de Londrina.